Mosaic Prelúdio 1 está disponível. Quer saber mais detalhes? Depois da vinheta, assistiu o vídeo até o final, se inscreve no canal. Você vai adorar, cara. Eu já garanti a minha. Saiba como. E aí, pessoas e não pessoas, coisas e não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Meu dia nem começou e as notícias já estão bombando para trazer aqui para vocês. Você lembra do Mosaic? Pois é, o prelúdio, o episódio 1 dele em quadrinhos, esse novo inumano que tá chegando aí, que já causou até polêmica, mesmo antes de ser lançado, já pode ser seu e totalmente de graça. Quer saber como? O link tá aí na descrição para você garantir a sua também. É no ComicXology. É. Mas você vai ver aí, a Marvel disponibilizou totalmente grátis. Eu já garanti a minha, corre lá e garante a sua também. E vai curtindo, compartilhando, se inscrevendo. Até a próxima e tchau, que agora eu tenho que ir, tá? Fui.